Curso Superior. Olá, eu sou o Marco Aurelio e este é o Skate na Cabeça, episódio 1233. Talvez você seja um adolescente e tenha o desejo ou interesse em fazer um curso superior. Mas você já decidiu qual será este curso? Talvez não. Talvez a sua decisão por fazer um curso superior seja apenas para ter um título de curso superior, de alguma modalidade, mas você ainda não tem uma vocação, uma paixão, uma habilidade, nada. E nesse contexto, onde você não sabe ainda qual caminho seguir, vem a pergunta: vale mesmo a pena fazer este investimento? Você tem que ver que 4 ou 5 anos é muito tempo. E pior, são 4 anos, 5 anos da melhor fase da sua vida. A época em que você é mais produtivo. A época em que você mais tem vigor, capacidade para trabalhar ou para formar uma família. E você vai gastar 4, 5 ou até mais, 6, 7 anos estudando, sem produzir nada, apenas planejando para o futuro. Além disso, não existe ensino gratuito. Porque, embora você possa ingressar numa escola pública, mas você está deixando de trabalhar, deixando de produzir. Então sim, é um dinheiro que você poderia ter com o esforço que você está empenhando e não está ganhando esse dinheiro. Então, se você está se sacrificando e não está recebendo esse dinheiro, então sim, você está perdendo esse dinheiro. Sem contar os demais gastos que você tem que ter aí com a própria circunstância da faculdade, do ensino superior. E o retorno? Nós temos que ver que cada vez mais vagas vêm sendo abertas, porém o mercado não acompanha isso. E temos ainda o colapso da falta de jovens, porque muitas vagas foram abertas a partir de 2001, uma avalanche de novas escolas, novas universidades, porém, os casais agora não têm mais filhos. Em 2018 nós tivemos 1,7 filhos por mulher. Isso quer dizer que daqui 10 anos, daqui 15 anos, nós não teremos mais jovens para ocupar essas vagas. O sistema vai entrar em colapso. E nós temos também o advento do EAD, ensino à distância, que está ganhando cada vez mais espaço. De repente, compensa você se dedicar àquilo que você faz bem. Se você é um bom skatista, por exemplo, e você é muito melhor do que a média, talvez você possa ganhar uma grana com isso. Talvez não seja a sua principal fonte de renda, mas pelo menos um complemento na sua renda, no seu orçamento. Até mais. Tchau.